club com decoração bastante rústica no estilo barroco, sendo dividida internamente em 5 bares, 3 camarotes, um jardim externo, 2 pistas de dança. Bragança Paulista, de Campinas, de São Paulo, Itatiba, de toda a região. Pra mim, fazer performance é diferente, o pessoal gosta. Trazer a emoção de uma música dance ao vivo, que muita gente não sabe como é que é cantor de rap. Ready, ready, ready for this.